E aí galera, beleza? Sou o Lucas, sou proprietário do Iron, eu juntamente com a minha namorada Vanessa. O Iron, esse bebezão aqui. O Iron tem 9 meses. E então a gente resolveu fazer um vlogzinho ali no YouTube mesmo, para mostrar toda a rotina que a gente tem com ele, desde parte de passeio, alimentação, treinamento, enfim. Aí fiquem ligadinhos, então acompanha todos os passos aqui com a gente, tá? O Iron, ele é muito inteligente, porque ele já sabe que eu vou passear com ele. Então, para reduzir um pouco essa ansiedadezinha dele, eu faço a seguinte maneira. A guia dele tá aqui, eu vou pegar aqui. Atualmente, só virar aqui. Atualmente eu tô trabalhando com duas guias, tá? Tô trabalhando com essa pretinha aqui, que ela é enforcador de elo, ela é unificado, e também estou trabalhando com a guia juntamente com o enforcador. Ele acha que vai passear de carro, achando que vai passear de carro, mas ele não vai passear de carro. Eu vou colocar a coleira nele, vou ter que dar um cortezinho porque só com uma mão não vou conseguir, e aí eu já volto, tá? Gente, eu já coloquei a guia nele. E olha aí, ele já sabe que vai passear e já tá esperando. Ele já sabe que não pode entrar também. Enfim, vamos, bora rolar. E então, para reduzir um pouquinho essa ansiedade dele, eu simplesmente vou ficar aqui sentado no sofá e esperar ele acalmar um pouquinho. Aí depois eu mostro para vocês como que a gente faz ali desde a parte de sair de casa. Enfim, e aí vou filmar um pouquinho do passeio também, beleza? Então, galera, primeiro de tudo que eu faço é isso aqui, ó. Ó, fica. O Iron, ele tem que ficar e ele não pode sair sem eu ou a minha namorada, quem estiver controlando ele, sem a gente dar o comando. Se ele for sair primeiro que nós, ele não sai. Ó, fica. Senta. Ficar. Ele já tá acostumado a deitar. Nem precisa mandar muito, ele já fica. Óbvio, agora ele tá ansioso pra sair, né? Vem, Iron. Vamos lá. Aí, aqui do lado de fora do portão, senta, Iron. Ele tem que sentar também. Senta e esperar. Enquanto ele quiser ir primeiro que eu na minha frente, ele não sai. Beleza? Vem. Devagar. Ele passou na minha frente, eu paro. É simples. Eu vou da minha casa. Senta. Sentou. Nós vamos. E, ó, puxou. A gente para de novo. Certo? Em todo o passeio, ó, ele passou na minha frente. Eu paro. Ele sabe que não pode, ele já vem pro meu lado. Todo passeio eu faço isso. Eu não deixo ele me puxar. E agora também eu vou recompensando ele, porque eu não consigo filmar. Mas sempre que ele vai andando certinho, eu vou recompensando ele com uma salsichinha, enfim, coisa que ele gosta. Obviamente que se ele começar a me puxar de novo, eu faço aquele método. Parar, esperar ele se acalmar. E esse é o resultado. Primeira aulinha com salsichinha, foi bem pra caramba.